Rapaz, o véi Bolsonaro é diferenciado. <laughs> o vai duro. O vai foi inaugurar o salão de beleza do uma mulher, olha. É se o é duro. Com o véio não tem luxo. Tem negócio de estar tá com aqueles cabeleireiros tudo luxuoso, cobrando arruma de dinheiro para cortar o cabelo do presidente. Tu, vai, Bolsonaro, corta o cabelo aí em qualquer lugar. E o salãozinho da mulher que ele inaugurou. O salãozinho que ele inaugurou, diz, que é fila com mais de 20 quilômetros, o povo no sol e na chuva. espera na cabeleireira vagar para cortar o cabelo lá. Onde vai, Bolsonaro, topa tá vira ouro? Ô vai duro! Mas que vai duro é esse, hein? Ô Bolsonaro diferente, filho da gota serena foi cortar o cabelo no salão da mulher, inaugurou o salão. E o povo agora só quer cortar o cabelo que é nem o dele. então tudo deixamos os cabelos crescer que é para deixar invocado, igual o cabelo do velho Bolsonaro, olha. <laughs> oh, o velho diferente, filho da gota serana, esse Bolsonaro. Esse veio para ficar, o homem é uma simplicidade da gota serana. O homem é uma humildade que eu nunca vi dessa qualidade E saiu do salão de beleza Foi pra beira da pista cumprimentar o povo Era o povo passando de carro e o velho cumprimentando Ô oh, oh, Bolsonaro, é duro É por isso que eu tô com você, velho Não abre nem pro trem carregado de pai, velho. E dez noites fumando em cima Quem não quiser cair se dente aqui no Nordeste A pancada é segura do velho Bolsonaro <laughs> all right dude